Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor Jesus. É com muita alegria que te recebo aqui para juntos podermos meditar a palavra do Senhor. Do que tendes medo? Abra o seu coração, pois essa palavra falará muito com você. Que o Espírito Santo nos conduza na palavra de hoje. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus entrou na barca. E seus discípulos o acompanharam. E eis que houve uma grande tempestade no mar, de modo que a barca estava sendo coberta pelas ondas. Jesus, porém, dormia. Os discípulos aproximaram-se e o acordaram, dizendo: Senhor, salva-nos, pois estamos perecendo. Jesus respondeu: Por que tendes tanto medo, homens fracos na fé? Então, levantando-se, ameaçou os ventos e o mar, e fez-se uma grande calmaria. Os homens ficaram admirados e diziam: Quem é este homem que até os ventos e o mar lhe obedecem? Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Querido irmão, amada irmã, hoje iremos meditar um evangelho bastante conhecido, o evangelho da tempestade acalmada. Não sei para você, mas essa palavra me traz um grande conforto. Como é bom saber que Deus está conosco e que a nossa tempestade não é para sempre. Como é bom saber que existe um Deus que cuida de mim, que cuida de você, não é verdade? E a nossa vida é assim mesmo. É uma enorme travessia, que algumas vezes está tranquila, outras nem tanto. Mas quando passamos por tempestades em nossa caminhada, por que desesperamos? Filho e filha, a resposta é medo. Temos medo quando as coisas perdem o controle, temos medo da nossa incapacidade de resolvê-las, temos medo do futuro que nos aguarda. Ei, mas por quê? Se Deus realmente está no seu barco, não podemos abrir brecha para que o medo entre. O nosso Deus é o Deus do impossível. É o Deus que cura, que ressuscita, que liberta, que nos ama. E tudo que nos acontece sempre será para o nosso bem. Talvez você está passando por uma tempestade hoje, ou já passou. Mas eu quero que saiba que o segredo para atravessar uma tempestade é não permitir que o medo entre em nós. Porque se isso acontece, o desespero vem e a fé vai embora. Querido irmão, amada irmã, você pode estar se perguntando: mas como posso ficar em paz diante de uma turbulência da vida? Realmente não é fácil. Mas quando depositamos realmente a nossa confiança em Deus, temos a certeza que tudo vai passar e que Jesus, um Deus que sabe de tudo, não vai permitir que pereçamos. Por mais difícil que possa ser você acreditar no que eu vou lhe dizer agora, mas a palavra de Deus nos fala em Filipenses capítulo 4, verso 7: E a paz que excede todo entendimento guardará os vossos corações
e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. E é essa paz, meus irmãos, que temos que ter. E como conseguimos ela? Tendo intimidade com Deus, através da oração, através da meditação diária da palavra. Só assim você conseguirá ter essa paz que ninguém entende. O mundo pode estar desabando ao nosso redor, mas nada vai nos abalar. Sabe, irmãos, muitos infelizmente ainda não se deram conta com quem estamos lutando. A nossa luta não é somente contra homens de carne. Em Efésios capítulo 6, verso 12 diz: somos alertados que nossa luta, em primeiro lugar, não é contra homens que são movidos e dominados pelo pecado, mas contra os principados e potestades, contra os dominadores desse mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Então, o que o demônio mais deseja é que duvidemos da ação de Deus em nossa vida. Ele quer que nós perguntemos onde está o nosso Deus nos momentos das tempestades. Assim como Jesus foi tentado por ele no deserto, perguntando a ele por que ele não se salvava, pois era filho de Deus, a mesma coisa ele faz conosco. Onde está o nosso Deus no momento em que mais precisamos? E eu respondo ao nosso lado, nos ajudando a atravessar a fúria desse mar revolto. Irmão, irmã, fique firme, não se abale pelo tamanho da sua tempestade. Deus está com você e não há nada com que temer, apenas confie. Te convido a fechar os seus olhos e a sentir a presença de Deus nesse momento. Pai amado, Pai querido, Tu és digno de todo louvor e toda glória, hoje e sempre. Nos colocamos diante da Sua presença, Pai, para lhe clamar a Sua paz, uma paz que nos dá a confiança que precisamos. Uma paz que nos protege do medo, do desespero. Senhor, somos tão limitados e o Senhor sabe disso. A nossa vida é baseada em resultados. Quando as coisas não saem conforme esperamos, nos desesperamos. Por isso, hoje o que mais precisamos é da Sua paz, pois com ela poderemos passar por qualquer tempestade que não ficaremos abalados. Confiamos na Sua presença em nossa vida e na Sua misericórdia, e que a nossa fé seja nas Suas promessas. Amém. Amados de Deus, se essa palavra te tocou de alguma forma, escreva: Jesus, me dê a sua paz. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja com você. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Deus abençoe. Inscreva-se no canal, ativando as notificações para receber a próxima palavra. Deixe o seu gostei no vídeo, ajude a evangelizar, compartilhando a palavra do Senhor. Deus abençoe.